cada vez que ela coloca o vestido, parece que... E agora tá mais diferente ainda, tá, sei lá, tá mais bonito. E o vestido foi feito pra ela. In the open air, we close our eyes and breathe in slowly. Knew we'd get here from the start. Finding magic in the days and nights as they're unfolding. Writing stories with the stars. Tô assim, êxtase. Tá linda, minha princesa, minha menina que cresceu, se formou essa mulher linda, que eu sei que ela vai ser muito feliz, porque ela já está feliz, né, minha filha? Muito abençoada e eu te amo. Te amo. I'll go anywhere. Sunlight or underneath the moon, it's all waiting for us. It's all waiting for us. Writing stories with the stars. You.